Oi, gente, como é que vocês estão? Essa aqui é a parte 3, arrumando, na verdade, renovando o meu guarda-roupa. Quem não sabe, eu tô separando roupas pra doar e tal, tirando roupas que eu não uso mais do meu guarda-roupa. Tô mostrando tudo aqui pra vocês, a gente tá provando todas as roupas juntas. Então, gente, eu acabei me confundindo. Eu achei que teria que fazer em 5 partes esse vídeo, porque assim, na minha cabeça, meu guarda-roupa era dividido em 4 partes, mas ele é dividido em 5. Sendo que, eu vou mostrar pra vocês. Essa aqui é a segunda parte do meu guarda-roupa, a primeira a gente já arrumou, né? Só que aqui é dividido em 3 partes, porque aquele ali é só dividido em duas, a do lado de lá. Aqui em cima, gente, ficam roupas que eu não uso muito, tipo, literalmente, aqui é mais roupas que eu quase nem mexo nessa parte de cima. Tem vestido que eu não costumo usar muito, tem umas roupas de inverno que eu não uso muito, mas a gente vai experimentar juntos aqui também. E aí aqui tem outras blusas também, aqui é mais focado em blusa e moletom. Meu Deus, tá caindo aqui. Aqui a terceira parte é só calça. Hoje a gente vai experimentar toda essa parte aqui. Gente, dei uma prendidinha no meu cabelo, que fica melhor. E assim, já tirei até uma blusinha ali do meio que não tinha nada a ver comigo mais, muito velhinha também. Falei, meu Deus, essa vai com certeza. Hoje eu acho que eu vou tirar bastante coisa, porque essa parte ali de cima, como eu falei pra vocês, são coisas que eu quase nem uso. Inclusive, primeiro já é essa blusa aqui, porque assim, eu acho que ela até pitoca. Tá com cheiro tipo até de quase mofo. Ó, essa é Trofácio. Peraí que soltou meu cabelo. Ah, Nath, mas então você usaria ela? Também não. Eu acho que ela vai, porque não, eu não usaria ela. Aqui, gente, é de conjunto. Só que assim, é de uma parceria de Dia dos Namorados com a Shein. E eu também nunca saí com isso aqui. Eu acho que usei uma vez só o casaco. E também achei que eu passei vergonha, porque ele é muito longo. A saia, ela antes ficava bem larga, agora ela serve assim. Aqui, gente, parece roupa de... Parece capa de super-heróis. O que vocês acham? Vocês usariam esse aqui? Eu realmente não tenho ocasião pra usar isso aqui. Mas eu vou ficar porque ele é muito lindo. E eu ainda vou usar. Fé, gente, eu vou usar. Essa blusona aqui, com certeza eu vou ficar, né? Porque ela é maravilhosa, ela é bem quentinha. E ela é de uma parceria do ano passado. Então ela é muito gostosa e com certeza vai ficar. Ela é super quente, super. Sabe? Ela fica com certeza, porque eu ainda vou usar muito isso aqui. Essa aqui também, gente. Vai ficar com certeza, porque ela é maravilhosa. Ela é muito lindinha, muito estilosa. E eu gosto muito dela. Acho que é a que eu mais uso. Essa blusa é minha BFF. Ela é perfeita. Ela é muito quentinha, muito linda, estilosa, gostosa. Eu amo ela. Tô apaixonada nessa blusa. Com certeza fica. Essa verde aqui, eu usei ela, tipo, até em 2022, algumas vezes. Ela ficava bem apertadinha, porque aí no inverno eu ia colocar qualquer blusinha por baixo de manga longa e já ficava apertado. Então, tipo, eu não conseguia esticar direito os braços, sabe? Então ela é bem apertadinha. Nossa, tá com cheirinho de roupa velha. Até de mexer assim, eu sinto que, tipo, quase corta aqui. Que vai, com certeza. Essa aqui eu roubei da minha mãe também em 2022 pra ir pra escola. Eu já decidi que esse aqui, ou eu vou ver se minha mãe quer de volta, ou ele vai, porque eu não vou usar. Mas, tipo, ele é pretinho, basiquinho e tal, bonitinho. Só que eu nunca gostei muito desse detalhe aqui, ó. Que tem dos lados. Vou ver se vai pra minha mãe ou se vai pra doação. Vocês viram que eu comecei pelos abertos primeiro, né? Esse aqui, ele é uma jaqueta tipo moletom e ela é muito gostosa. Eu usei muito em 2022, porque eu acho que é de uma parceria de 2022. Eu usei o ano inteiro. Esse aqui eu não desgrudava do corpo. Mas o legal é que tem um R de Rouan, gente. Eu já era apaixonada, não tô brincando. Pior que não, foi coincidência, porque o verde tinha a letra R. Eu acho que todos tinham a letra R. Aí eu fico caçoando, que é porque eu já era muito afim do Rouan, eu queria que ele me notasse. Nostalgia essa blusa aqui, gente. Ela é maravilhosa. Ela é quentinha, ela é gostosa, ela é bonita. Eu gosto muito dela. Ela fica com certeza. Que ela é tudo pra mim. Esse aqui é um de couro. Não é couro couro, sabe? Mas ele imita um couro. Ele é forradinho também. Só que assim, também não uso muito. Na verdade, se eu usei uma vez pra sair, foi muito. Cara, o pior é que ele é bonito. Acho que eu vou dar mais uma chance pra essa jaqueta de couro. Mas se eu ver que eu não vou usar mesmo, aí ela vai na próxima vez que for arrumar o guarda-roupa. Mas eu acho que vai ficar, por enquanto. Então a primeira parte foi, agora a gente vai para a segunda parte, que são os moletons fechados. Chegou um pacote aqui em casa, calma aí. Não era pra mim, gente, achei que era uma coisa que eu tava esperando, mas não é. Vamos começar por esse aqui então, que já tava aqui mais fácil. Esse aqui era de um conjunto, eu tenho ainda a calça dele, que inclusive vai ficar pro outro vídeo. Os dois são tipo moletomzinho. E ele é bem gostosinho, confesso que eu uso mais tipo de pijama mesmo, não uso tanto pra sair, mas ainda uso. Todos os meus moletom assim, fechado, é mais de pijama, né, se vocês forem ver bem. Mas ele fica também. Esse aqui eu já nem lembro qual é. Ah, em 2022 eu usei muito isso aqui. É um moletomzinho.
de sol e lua. Ele é gostosinho também e eu vou usar mais tipo de pijama, mas ele fica. Esse moletom aqui, ai gente, eu não vou nem experimentar. É tipo, eu não aguento mais esse moletom, porque eu usei tanto, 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 tanto ele que eu não aguento mais ver ele. Então ele vai. Aqui é de um conjunto, também tem a calça, inclusive, também vai ficar para outro vídeo. É, esse moletom, ele é rosa, eu acho bonita a cor dele, um rosinha bebê. Confesso que eu uso mais em casa também, porque ele tá meio manchadinho. Mas ele é muito lindo, tipo, tem vibe marshmallow, né? Tenho um certo apego, né, com os meus moletons, então esse aqui fica também, mas ele é quentinho, ele é gostoso pra usar em casa. O capuz dele, bem quentinho também. Esse aqui eu uso muito até hoje, gente, ele é muito perfeitinho. Na verdade, coitado, é velhinho, mas é que ele é muito gostosinho pra usar em casa. Ele é só um moletomzinho azulzinho. Meu queridinho, com certeza fica, né? Meu Deus, o cabelo. Eu não sei nem porque eu experimentei, mas ele fica, com certeza. Esse aqui eu peguei um igual do Juan. Ele tinha me mandado, eu falei, nossa, que lindo, você vai comprar? Se não for comprar, eu vou pegar. Ele falou, ah, tem outro parecido aqui, daí você pega e eu pego também. A gente tem moletons iguais. Não é igual, igual, muda alguns detalhes. Ele tem uns detalhes azul aqui. O meu é assim. Olha, gente, gostoso. Ah, ele é muito gostoso, ele é bem larguinho, bem meigo não, né? Ele é bem... Mas eu gosto muito dele, então ele fica. Esse aqui também, usei muito em 2022. Esse, na verdade, acho que é de 2021. Usei tanto em 2021 quanto 22. Aí eu já não uso mais tanto, mas também usaria mais em casa. Mas ele é xadrezinho, assim, bem bonitinho. Olha, gente. Ele é, tipo, gostosinho, só. Então ele vai ficar. Esse aqui, eu era muito apaixonada. Eu pedi ele em 2021, só que usei tanto, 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 que ele até deu uma manchada na escola. Que, nossa, gente, eu amava esse moletom. Por quê? Porque ele é do Shawn Mendes, né? E aí ele é muito lindo, tá escrito Shawn de um lado, Mendes do outro, e tem a capa do melhor álbum da vida dele. Eu vou guardar pelo valor sentimental que ele tem mesmo, que... E ele servindo, o único problema é a manchinha, mas eu vou guardar. Como eu usei muito aquele moletom, teve uma hora que eu pensei, ah, vou aposentar ele, né, porque ele já tá coitado, só o pó da gaita. Aí meu irmão falou, ah, escolhe um que eu te dou. Escolhi. Porém... Ai, gente, que triste. Eu nunca usei esse aqui, mas eu também guardo, porque pra mim tem valor sentimental, porque foi meu irmão que deu. A corzinha dele é muito lindinha, só que ele veio... Ah, esse aqui é do álbum Wonder, ó, tá escrito Wonder e tem uma fotinha do Shawn Mendes aqui, né, um negocinho dele. Só que veio descolando esses negocinhos preto. Aí eu tenho medo de usar e descolar tudo, porque eu não vou nem provar, mas eu vou ficar um conjunto. Não sei porque... Ah, porque eu não uso muito. Eu, na verdade, nem uso esse aqui. Eu acho que ele vai. Parte final, gente, com os vestidos e coisinhas assim desse estilo, sabe? Esse vestidinho preto aqui, usei ele esses dias pra sair com o Juan. Esses dias não, já faz um tempinho. Mas fazia tempo, eu pedi acho que numa parceria, mas pra tirar as fotos pra minha formatura. Ele é preto, tipo, tem um comprimento bom, tem um cortezinho aqui. Ele é bem bonitinho. Ó, esse aqui, o que dá o tchan nele é essa perninha aberta aqui, né? Mas ele fica, porque ele é muito lindinho. E dá pra usar pra sair e tal, então ele fica. Esse aqui, gente, eu tentei usar ele esses tempos atrás, mas eu acho que ele vai. Ele é tipo daquele estilinho que todo mundo usava em 2020, 2021 ali pra sair e tal, festinha. Nunca fui pra festinha com isso aqui, porque tinha morria de medo, parecia que eu... Porque eu gosto de confortável, eu era o tipo de pessoa que ia pra rolê de calça pra poder dançar confortavelmente e não precisava ficar me preocupando se eu ia mostrar a bunda ou não. Mas meu estilo? Não, e acho que eu nunca fez também. Então, ele vai. Porque eu não vou usar esse aqui, gente. Esse aqui, ele foi comprado pro meu aniversário de 17 anos. Ele é muito lindo, bem brilhoso. Nossa, ele é perfeito. Já usei ele algumas vezes também pra sair. Inclusive, a primeira vez que eu saí, tipo, com o Juan, que a gente se aproximou de vez e tal, eu tava com esse vestido aqui. Também, né? Linda, pomposa. Gente, ele fica muito lindo. Ele é muito lindo. Não consegui fechar aqui atrás o vestido, mas, gente, olha como ele é lindo. Olha o brilho desse vestido. Reflete muito brilho. Com certeza esse aqui fica, porque eu acho muito lindo. Esse aqui eu também não vou nem provar, porque ele vai, gente. Esse vestido aqui é bem velhinho. Eu acho que eu ganhei da minha tia, mas eu usei pouquíssimas vezes também. Então ele vai. Esse outro aqui, eu até pedi pra minha avó arrumar ele. Por quê? Porque eu ganhei, eu não lembro, tipo, em 2022, talvez, eu ganhei esse aqui. Do meu irmão e da minha cunhada. Ele é muito lindinho, eu amo a estampa dele, bem camponesa, só que eu pedi pra minha avó diminuir a cintura. Eu acho que eu ainda vou usar ele, sabe? Vou experimentar esse aqui, mas eu vou ficar com ele, porque eu ainda vou usar ele. É tipo, porque a minha avó diminuiu ele na cintura, agora ele entra e fica certinho. Aí ele é meio trabalhoso de colocar, mas eu vou usar. Esse aqui, meu Deus, peguei dois, calma. Esse marrom, ele é de uma parceria do ano passado, ali acho que no final do ano, não me lembro bem.
Mas ele é muito, muito lindo, gente. Ele modela super o corpo. É marrom, que é agora minha... Nossa, acho que tá na minha paleta de cores esse aqui, que ele é perfeito. Esse aqui eu não preciso nem falar nada. Perfeição total. Gente, como... Não. Fica, definitivamente. Vou usar tanto isso aqui ainda. Esse aqui eu comprei porque eu queria usar mais vestidinho justinho. Depois que comecei pra academia e que eu me senti melhor, falei, ah, vou pegar pra usar no verão em casa. Só que quando eu comprei, tipo assim, eu não usei em casa, entendeu? E ele fica bem curto aí. O que me irrita nele é que eu vou andando e ele vai subindo. Mas ele foi, tipo, R$17. Foi bem barato. Mas ele é bem bonitinho. Nossa, eu me senti muito feia nesse vestido. Ele vai... Esse aqui eu usei tanto. Isso aqui eu comprei pra usar no casamento dos pais do Juan. As bodas, né? De 25 anos deles. E eu uso muito isso aqui. Olha que perfeito. Ele tem um caimento maravilhoso. Eu adoro essa aberturinha dele. Acho que dá um tchan. E ele com certeza fica também, porque eu ainda vou usar muito. Ele é meu casca de bala. Aqui, ele é um vestido que eu peguei pra usar numa formatura que eu fui. Ele é da Shein também. A maioria dos vestidos de coisa é, né? E assim, ele é tipo um cetim, ele é muito lindo também, modela bem o corpo. E atrás é todo, tem todo um detalhe, ele é muito lindo. Olha que lindo, eu usei ele numa formatura só, meu Deus. Aqui ele é meio caidinho, sabe? Ele é muito perfeito, super, super lindo, super chique também, porque ele é tudo cetim assim. Ele modela perfeitamente o corpo, ele fica com certeza. Isso aqui é de 2021, tinha que ser, né? Que eu pegava umas coisas assim, que nada com nada. Esse aqui, gente, é um macacãozinho, uma jardineirinha, na verdade. E, cara, ele é muito lindo. Eu super vou usar ainda. Eu não sei porque eu falei que era nada a ver. Por que eu critiquei isso aqui? Olha esse macacão, que fofo. Eu tenho que regular melhor as alcinhas dele. Ele fica meio caindo, sabe? Mas ele é muito, muito lindo. E eu adoro que ele é mais curtinho. Ele dá um charme. Antes eu achava isso estranho, mas ele dá um charminho, entendeu? Então ele com certeza fica também, porque ele é perfeito. Gente, meu vestido de noiva... Eu não sei por que eu pedi isso aqui numa parceria com a Shein. Eu simplesmente olhei e falei, nossa, quero usar no ano novo. Usei? Não, porque chegou depois. E porque ele é, tipo, de noiva, velho. Isso aqui não é um vestido. Na modelo, parecia, tipo, um vestido que você usaria, assim, no ano novo, numa ocasião especial. Gente, isso aqui, isso aqui é vestido de noiva. Juro que isso aqui costuma ficar mais modeladinho no meu corpo. Mas é porque eu não consegui fechar o zíper direito. Esse aqui é o vestido de noiva. Que eu falei, gente, onde que eu vou usar isso aqui? Eu usaria super num ano novo, assim, se eu fosse num lugar bem chique, né? Porque, olha isso aqui. Mas ele é bem bonitinho. E ele fica só porque eu acho ele muito bonito. Aqui, gente, eu guardo porque a minha avó comprou pra eu usar no meu aniversário de 15. Tive aniversário de 15? Não. E também não era muito meu estilo. Sim, cheio de pedrinha e tal. Faz muito tempo que eu não experimento isso aqui. Tô curiosa pra saber como é que fica no corpo agora. Meu Deus, isso aqui vai, com certeza. Este daqui que também é do ano passado, ele é maravilhoso. Também é da paletinha de cor que eu gosto. Ele é muito lindo, muito perfeito e é isso. Gosto muito desse aqui. Ele fica bem... Nossa, tá tudo torto, calma. Ele fica bem camponesa. Adoro ele, então ele fica... Já tava até me esquecendo de finalizar o vídeo, porque agora tem simplesmente isso aqui de roupa pra dobrar. Um morro. Mas enfim, gente, é isso. Esse foi o vídeo. Aguardem a última parte. Meu Deus, meu cabelo agora. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa o like, se inscreve no sininho, me segue nas minhas outras redes sociais que estão aí na tela pra vocês. Beijão, gente. Vídeo novo toda semana aqui no canal e fui.